curta o nosso vídeo e assista até o final, pois... Assista até o fim, se não... Oi, gente, aqui estamos para mais um vídeo e hoje a gente vai montar o Arqueiro Verde no Roblox. Mas não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho, dar like, fazer tudo que o Fabiano me estava dizendo agora. Eu vou ter que dizer de novo, é? É. Tá, então se inscreva no canal, dê o like, pode começar aí, ó. Ó. Aperta o sininho para saber as notificações, compartilhe, siga a gente em redes sociais, compre nossos livros, nossas artes também, estão tudo aí na descrição para vocês. É. Então, gente, o primeiro passo para vocês fazerem o Arqueiro Verde é vocês clicarem nesse corpo aqui, ó. Nesse corpo. Ah. Nesse corpo aqui todo fortão. É legal. É, nesse corpo. Se você já tem tudo grátis que você precisa, então, aqui ó, coloca esse Godzilla aqui. Ué, um Arqueiro Verde? Uhum. Você vai ver o que vai acontecer, ó. Ah, tá. Aí, é o pet do Bate na Manoel. É. Agora você clica aqui. Não vai mudar o corpo, não? Não. Pra quem não sabe, o Arqueiro Verde é um herói da Liga da Justiça. Depois que você clicar aqui, você tem que clicar aqui, ó. No outro braço, assim. Aí. Depois que você clicou em todos, você tem que subir aqui até o final, ó. Até isso daqui, ó. Isso daqui. Depois... Isso, você vai ter que pegar essa capa aqui que é grátis. Tudo que eu tô usando aqui é grátis. Capa não, é um gorro, né? É um gorro, é. Depois que você colocar esse gorro, ó como vai ficar ele. Ó. Cadê? Ah, tá. É. Aqui, deixa eu aproximar mais aqui, pessoal, ver. O cabelo dele vai ficar esse. Qual esse? Marrom? É. Esse cabelo vai vir. Aqui no Roblox, aqui ó, pronto. Depois que você fazer isso... Fizer. Depois que você ah, fizer. Tem o cabelo em cima do gorro, é? É. Aqui, depois que você fizer isso, você vai pegar esse short aí, ó. É um short, é? Não, uma calça. Essa calça aí, que vai colocar aí... Cadê? Ah. E aí, gente, vocês acham que tá ficando parecido com o Arqueiro Verde? Arqueiro Verde que tem Godzilla como um bicho de estimação. Acho que é aqui, né? Aqui não. Procurar. Agora o que? A camisa dele? Não, agora é cor de pele. Ah, tá. Não, ele não tá em corpo não, aí tá em roupas. Aqui. Isso aí que é corpo. Aqui, né? É, cor da pele. Aí, ó. Depois, gente, que você fazer tudo isso, você pega assim, dá o branco. Você pega assim e dá o branco pra ficar assim como se fosse nada. Aí depois fica mais realista. Ah, é? É. Cadê? Ah, tá. Ele ficou todo branco. Aí eu pintava. E agora você pega o verde. Ah, Arqueiro Verde, né? Green Arrow. Vocês conhecem o Green Arrow, Arqueiro Verde? É, ó. Ah, tá parecendo mais com o Hulk, não? É, tá parecendo mais com o Hulk mesmo. É, então, deixa eu falar com isso e vamos continuar. Vamos lá. Gente. É, assim parece uma roupa verde mesmo. Só o rosto. Só o rosto. Vamos lá. Vamos trocar essa cor de pele e vamos deixar como tá. Ó, gente. Não tem como colocar uma camisa verde nele, não? Não, mas eu não tenho nenhuma camisa verde. Ah, tá. Tem que ser uma camisa específica. Não tem como pegar uma camisa e colocar verde, né? Não.
depois, gente, que vocês fizerem isso, você vem aqui. É, pronto. Aí já colocou tudo isso, né? Agora que você já fez isso, você tem que clicar nessa cabeça. Ah, vai mudar a cabeça dele agora? É, da cabeça. Eu vou como é essa cabeça. Ah, tá. Aí depois que você faz isso, clica aqui. Depois que você clicar aqui, você vai ter que sair fazer o quê? Você vai ter que pegar. Falta o quê? Os acessórios? Essa camisa. Ah, tem uma camisa ali específica? Ali, ó. É verde. E, gente, ó, tudo que tá aqui é grátis. É, tá parecido mesmo. Tudo que eu usei é grátis. É, o Roblox tem essa coisa de coisas grátis e coisas pagas. É, mas olha aqui, não tem nenhum Robux, sabe por quê? Porque tem que pagar. Ah, tá. E comprar. Quem já tem Robux, já pode fazer com você, tem que pensar. Mas só que quem não tem Robux tem que ver esse vídeo. Depois que você faz isso, você tem que clicar aqui. Clicar aqui, ó. É. Já tem tudo assim, né? Ó. Você vai ter que aumentar isso aqui pra cá. E você vai ter que aumentar isso daqui pra cá. Tudo no total. Que vai ficar bem realista assim. Entendeu? Entendi. Tudo no total. Essas linhas aqui, todas no total. Quer dizer, o máximo, né? É. Ó, olha como ficou agora ele. Altura, largura, cabeça e proporções. Viu? Ficou massa agora. Uhum. Agora ele vai ficar grandão. Mas só que, ó. Grandão maior do que Godzilla? Não, grandão não. Ó aqui, ó. Coisa aqui. Depois, gente, que você faz isso, eu fiz errado aqui, ó. Fez até aqui no 80, ó. Pera. Até aqui. Até no 80. Depois que você faz isso, você vai ter que escolher um jogo que faz sentido com ele. E não tem como dar pra ele já o arco, não, né? Não, o arco é pago. Ah, tá, o arco é pago em Robux. É. Mas só que, gente, se... E o Godzilla vai ficar aí do lado dele o tempo todo? Em todos os jogos? Não. E pra que serve esse Godzilla aí do lado? Não me lembro. Então, esse aqui é o arqueiro verde. Tira o Godzilla aí pra ele ficar maior. Ah, não, eu aproximo aqui. Que o Godzilla fica na frente quando gira. Aqui, ó. Ah. Esse, ó, então é o arqueiro verde. É, mas só que você vai mudar a cara como você quiser, cara. Como você quiser, cara. Vou colocar essa carinha aqui. Depois, gente, vocês vão clicar aqui, ó. Clicar aqui. Clicar aqui em jogos. Clicar em jogos. Uhum. Depois que vocês clicarem em jogos, vocês vão escolher qualquer jogo aleatório. Assim. Qualquer aleatório? É. Não seria um que tenha um, que ele possa ter um arco, não? Não, vai ter que ser esse aleatório. Vai ter que ser. Tá. Então, enquanto a gente escolhe e carrega, dá um intervalo aí. Até daqui a pouco. Pronto, gente. Ó. A gente já escolheu o jogo e olha ele aqui, ó. É. Ó como eu tô rápido já. Ó o que eu consigo fazer com minha perna, ó. Eu vou correr, mas olha o tamanho do meu pulo. Ah, que legal. O arqueiro verde que corre tão rápido quanto o Flash. É, mas olha isso daqui, tô mais rápido que o Flash. E pula mais alto que o Hulk. É.
Aqui, ó. Ó como tô rápido. Ó. Se você tem Roblox também, quiser encontrar o Batman Neto no Roblox, é só procurar pelo personagem dele. É, que é, esse que é aqui, Foxy ó. Dreamer. Foxy Dreamer. Aí, Foxy Dreamer. Mas eu consigo pular mais alto do que um prédio, meu. Igual o Super-Homem. É, meu. Mas só que ele consegue voar, eu não. E, ó, ó, gente, o que eu consigo fazer, ó. Passo legal. Ah, ele é um pulo girando. É. Passo legal, né? Faça aquele negócio de andar em círculo pra começar a ver suas costas. Sério? Bom, quase isso. Ó, ó isso aqui, ó. Eu vou fazer um trequinho aqui, bem legal, ó. Aqui, ó. Pulei pelo prédio. Agora eu consigo, ó. Esse trequinho que eu vou fazer aqui. Ah, tem que passar naquela argola ali, é, roxa. Aquela argola é boa. A argola é boa. Uma corrida está começando no magma. Na lava. Ó. Ó, ele vai pra corrida na lava. Comecei a ah, você pode pular assim na corrida? Uhum. Ah, tem umas argolas pra pegar ponto ali, né? E tem gente que é muito rápido, ó. Quem chegou sempre? Em primeiro? Não, infelizmente não. Eu consigo pular de um prédio pra outro. Eu acho que sim, acho que você ganhou a corrida. Não, eu fiquei em terceiro. Ah, foi? Foi. Eu vi primeiro o race. Ó, sabe pra que serve esses diamantes? Ó quanto diamante eu tenho já. E ó quantos passos eu já tenho. Quanto mais pontos você acumula, mais rápido você fica. É. Eu pulo mais alto do que esse anel. Aqui, ó. Mas você tem que passar dentro do anel pra ganhar os pontos. É, ó aqui, ó. Como eu passo nele. Gente, eu quero te mostrar uma coisa, ó. Depois daqui, ó. Ó, eu vou te mostrar uma coisa, ó. Eu pulo mais alto do que o anel, meu. Ó, mas tem um trequinho aqui, ó. Como eu consigo correr muito rápido. Tem um trequinho aqui que eu sei fazer. Um trequinho aqui. Quer ver? Ah, tá ali, um trequinho. Quero fazer. Eu sou tão rápido que quando eu bato, o treco às vezes buga. Ó. A velocidade é tanto que o jogo para? Não é isso. E ó. Tem um raiozinho saindo de mim. Cadê? Ah, tá aqui, ó. É o seu tem uma rastro. Missão aqui que eu tenho que fazer. Mas ó, pra mim, lá no pulo. Ó. Tem uma missão aqui. Ó. Outra corrida agora no deserto. Ó. Eu vou mostrar que eu. Ó. Ó o tamanho do meu pulo aqui, ó. Nem preciso passar por isso. Ah, é lava, né? Eu nem preciso. Ah, morreu. Passar. Morreu, não? Eu nem preciso passar. Morreu. Não. Meu. Eu achei que tinha morrido, caiu na lava. Ó. Aqui, ó. Eu nem preciso passar. Tão rápido que eu tô. E agora eu vou voltar pra cidade do gelo. Do gelo? Ó, aqui, ó. Tá tudo de neve. Isso é neve? Aham. Uhum. Achei que era o chão normal. Ah, o branco. E ó, eu fico camuflado, ó, o treco branquinho. E eu tô branquinho. Esse foi o jogo que você jogou já até o final, não foi? É. E ó aqui, ó. Ó. O quê? Ó. Isso daqui que é? Ah, códigos. Não. É o código pra você, pra rede social. Eu quero mostrar uma coisa pra vocês, gente. Aí é renascer. É loja? Ah, aí os bichos de estimação que você tem que pagar. Que não. A loja também que você tem que pagar por tudo aí. Que não. O que você quer mostrar? Isso aqui não. Tem que ter aqui que eu. Ah, tá aqui. Ó, gente, eu já cheguei no nível total, ó. Ó. Ó pra mim. Ó. Máximo de pulo e máximo de velocidade, de 208 e 275. Ó. Muito bem. Então, esse é o arqueiro verde
Veloz do Batman Neto. Vai pra outra corrida? Vou aceitar tudo. Terra da grama. Grassland. Eu vou chegar e não posso sair. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Na frente de todo mundo, viu? Olha que pulo! Ainda pegou uns trequinhos ali. Terceiro. Teve gente mais rápido que você, foi? É, eu fiquei em quarto. Nossa. Ai, ai. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje do Batman Neto. Espero que vocês tenham gostado. Coloca aí nos comentários. Se você curte Roblox também, coloca sugestões de jogos pra gente jogar. Quem sabe a gente se encontra lá dentro. Não é não, Batman Neto? Uhum. Dá tchau pro pessoal, vai. Tchau.